Bem-vindos ao Voz da Assembleia de Deus de hoje. E hoje, um Voz da Assembleia de Deus de peso. Uma Voz da Assembleia de Deus de gente que vive longa vida, ditosa vida. Gente que faz parte desse exército de Deus e também da missão com a plenidade, a missão de idosos da Assembleia de Deus em Belém do Pará. Nós vamos falar muito hoje sobre o Congresso de Idosos. E você vai ser inspirado pela vida dessas pessoas, pela beleza espiritual e também física dessas pessoas, o vigor, como a fé vence, rompe, passa, ultrapassa anos, décadas e até séculos e faz a gente parecer e ser tão bem e tão abençoado e tão feliz. Vamos começar cantando com a plenidade, vamos cantar louvores bem antigos. Olhe só esse louvor que a gente vai cantar agora. Quero ouvir a voz de vocês, hein? Vamos lá. Se a cruz falasse, mover o som. Aumenta o volume aí. A celebração reuniu anos de experiência, vigor e emoções de quem desfruta da plenidade. A Assembleia de Deus em Belém entregou medalhas para homenagear os membros da igreja com mais de 60 anos. O Congresso Nacional da Plenidade no Centenário Centro de Convenções reuniu gerações lado a lado. Este grupo de crianças cantou para homenagear os que nasceram décadas antes. A programação foi para toda a família. Dona Julieta, de 87 anos, veio acompanhada pela filha e a neta. Para mim é a maior alegria do meu coração. Eu sirvo ao meu Deus desde de criança. Fui batizada nas águas com 10 anos de idade. E de lá para cá, até hoje, graças a Deus. Andréia foi firme com o compromisso de trazer o avô para o evento. Trouxe ele para prestigiar, para adorar a Deus em primeiro lugar. E ele gosta, graças a Deus, depois que ele chegou à plenidade, ele aceitou Jesus para a glória do Senhor. Seu José Maria, mesmo com dificuldade para andar, participou do congresso. O Congresso da Plenidade reuniu idosos dos mais de 500 templos da Assembleia de Deus em Belém. O tema do encontro este ano foi gratidão. E quando a gente começa a conversar um pouco com cada um deles, pela idade e pelas experiências vividas, os motivos de gratidão são bem variados. Sou crente há muitos anos, 60 e poucos anos, né? Sou evangélico, graças a Deus. E por isso eu me sinto grato pela idade que Deus tem me dado. A nossa gratidão, em primeiro lugar, é pela salvação em Cristo e depois pela misericórdia dele por nos ter alcançado e pela presença do doce Espírito Santo conosco cada dia. Toda a programação contou com a participação dos membros da plenidade. O envolvimento com as atividades da igreja estava no coral, na reflexão deixada por Josefa Assunção. Com 101 anos, ela falou sobre o valor da oração. Manuel Pereira, pastor da Assembleia de Deus no bairro Mangueirão, foi convidado para ministrar a palavra. Todo louvor também foi tarefa para os membros idosos. Este grupo de células do bairro Castanheira é outro exemplo do envolvimento da plenidade com as atividades da igreja. A palestra do evento falou sobre os direitos do idoso, o envelhecimento e os fatores que contribuem para a qualidade de vida nessa faixa etária.
Vocês estão de parabéns, pastor Samuel e toda a equipe de pastores, de parabéns pelo envolvimento que a igreja tem junto à vida, à saúde e ao envelhecimento ativo. No final do encontro, quatro casais foram consagrados para coordenar o trabalho com a plenidade. A missão para eles é preciosa: honrar, envolver e cuidar dos que representam a força da fé e a história da igreja. Já deu para sentir como a coisa é boa? É muito legal a gente cantar "Somente olhar a ti, Senhor, somente olhar a ti". E esse pessoal pode cantar, porque eles estão aí com 50, 100, 60, muito tempo aí. Extraordinário, né? O Congresso da Plenidade foi assim, apoteótico. Muita gente. E uma coisa interessante nesse congresso: nós não convidamos cantores famosos, pregadores famosos e nem ninguém novo para falar. Nós, novos, ficamos sentados ouvindo de quem vive, de quem sabe, de quem pode. Isso é extraordinário. Dê uma olhadinha só na irmã Josefa com 101 anos de idade. Olha o vigor. Olha a palavra dessa mulher. Ela faz parte da Assembleia de Deus em Belém do Pará. Ela é da estirpe de Celina Albuquerque e de tantas outras crentes fiéis a Deus, e nós ouvimos. Eu me sentei e fiquei assim, ó, de boca aberta, vendo essa irmã falar. A gente se refugia do mal, se pega com Deus e Deus lhe dá tudo o que você precisa. Até seus anos de vida, Deus multiplica na face da terra e não lhe deixa faltar nada. Porque, para mim, graças a Deus, não falta nada. Eu estou com toda essa idade, mas eu ando. Eu ando, eu oro, eu trato meus negócios. A minha mente é boa, graças a Deus, a minha vista. Está vendo? O meu coração é liberto de todas as mágoas, sentimentos, dor. Para mim, não tem... não tem coisa nenhuma ruim. Porque tudo que é ruim eu sofro com paciência. Eu chamo meu Jesus e digo: Jesus, me ajuda. Me ajuda, me livra. E me ajuda que eu possa não ficar pela cama, pela rede, pela mão de quem quer que seja. Eu quero que você pegue na minha mão e me faça andar. Eu ando devagarzinho, mas eu ando. Nunca caí, graças a Deus, e não vou cair. Porque Jesus é a nossa luz. Jesus é a nossa luz, Jesus é a nossa vida. Ele é o dono do nosso corpo. Quando nós entregamos nosso corpo nas mãos do Senhor, aí nosso corpo não fica velho, não fica sem força. E por isso é bom que nós digamos: amém, Jesus. Amém, Jesus, cuida de nós. Nos ajuda, nos prepara. Porque, olha, 100 anos não é 100 dias. E eu já estou com 101 anos. E graças a Deus, eu só não faço varrer. Mas eu lavo roupa, mas eu costuro, mas eu lavo louça, mas eu faço tudo o que eu ainda posso fazer, eu faço. Sabe por quê? Porque a palavra de Deus é a luz da nossa vida. A palavra de Deus é viva e é vida para todos nós que cremos. Bom, não foi só a irmã Josefa, não. E também você não fica imaginando que essas nossas irmãs e irmãos da plenidade, membros da Assembleia de Deus, que estão vivendo esse tempo todo, só sabem no púlpito orar e oram, cantam, o coral de mulheres cantando para vocês também. Não é só isso, não. Nos bastidores, essa gente está vivendo e vivendo com qualidade de vida. É interessante a inspiração, o movimento, a atividade, uma velhice ativa,
produtiva fazendo exercício. E eu fico muito feliz que os nossos templos têm servido não só de bênção espiritual, que é predominante, mas também de bênção cultural, de bênção social, reunindo a comunidade toda para fazer exercícios. E ali também pessoas vêm, recebem a Cristo como Salvador, são renovadas. É uma festa, a festa da plenidade, com exercícios físicos também, no bairro do Guamá, em Belém. Vamos lá. Aos 78 anos de idade, Dona Sebastiana se une a esse grupo ao menos duas vezes por semana. Ela e os amigos verificam a pressão, o colesterol e praticam exercícios. O objetivo, o bem-estar físico. Agora, depois que eu comecei a fazer exercício, desapareceu a dor do peito. Enfraquecimento nas pernas, que eu tenho muito, sabe? Tinha, que já está melhorando. Eu também resto melhor, sabe? Já posso caminhar dali para cá, com o ônibus ali. Ontem eu vim com meu filho, eu estou bem porque eu estou dando conta de andar. Então isso para mim está sendo uma bênção, sabe? Muito proveitoso esse trabalho. Segundo o Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, 75 anos é a atual expectativa de vida do brasileiro. Do paraense está um pouco abaixo da média, está com 72 anos. Mas se depender do projeto Mais Qualidade de Vida, desenvolvido pela Assembleia de Deus aqui do bairro do Guamá, esse número está com os dias contados. Aqui a tendência é melhorar o condicionamento físico. Dona Gersina, de 76 anos, estava com dores nas pernas, mas dá uma olhada agora. Tudo isso porque ela sempre aproveita as sessões de fisioterapia. Eu vim pedir ajuda nas primeiras semanas. Agora eu já levanto só. Eu já levanto a perna para calçar o tênis quando é preciso, que eu não podia fazer. Eu estou achando melhora já. Depois das sessões e da aula, hora de abastecer o corpo com um café reforçado. Um projeto totalmente gratuito e idealizado pela Joana. Aula de pilates, nós temos a psicóloga, nós temos treinamento funcional, nós temos a fisioterapia com infravermelho e até o final do mês nós estaremos com a ultrassom. Tudo de graça. Tudo de graça, verificação de pressão, glicose, tudo de graça. Nós abrimos primeiro para ir para os idosos da igreja, mas agora não, nós estamos abrindo para a comunidade. Se você perceber, já tem umas pessoas da comunidade. E isso é uma forma de evangelizar, de trazer, né, para dentro da igreja. E aqui falarmos de Jesus e essas pessoas virem se render aos pés do Senhor, com certeza. O projeto Mais Qualidade de Vida faz a diferença. Prova disso é o seu Mário, que com 69 anos se acha como um jovem de 20. Me sinto menino de 20 anos, graças a Deus. Agora não, agora estou me movimentando bem, graças a Deus, né? Mais disposto, me acordo cedo, tomo meu banho. 100% de saúde, graças a Deus, né? Com tanta disposição, difícil é não se contagiar com o ritmo da melhor idade. Eu acho que você aplaudiu, né? Você que tinha medo de ser idoso, chegar na plenidade, achar que na igreja ou em qualquer lugar idoso é para ficar armazenado em casa, num quarto, num asilo, em qualquer lugar. Não. A idade idosa é a idade plena. Você já viveu a infância, a adolescência, a juventude, a idade adulta. Você tem experiência, mas você tem não tanta força física, mas você tem muita força física também. Dá para você continuar vindo à igreja, dá para você fazer os exercícios, dá para você se sentir útil. Dá. Não fique aí parado, isolado, explorado, esquecido. Ah, viva e viva bem, essa é a vontade de Deus. Eu quero que com você aconteça como eu espero que aconteça comigo também. Ao findar os meus dias, de sim, ditosa velhice, farto de dias e de anos, foi recolhido para estar com o Senhor ou com os seus. Essa é a nossa história e é aquilo que a Bíblia diz assim. Por isso a Bíblia diz assim: bendiz a minha alma ao Senhor e não te esqueça de nenhum só dos seus benefícios, porque Ele é quem farta de bens a tua velhice, de modo que a tua mocidade se renova. Dá para a gente ver em cada idoso desse um pouquinho de adolescente, um pouquinho de jovem, um pouquinho de tudo. É uma experiência muito bonita, fantástica. E ó, o nosso conferencista desse congresso foi um conferencista de 80, se eu errar, 87 anos. Um irmão nosso, daqui mesmo.
Que autoridade que ele tem para dizer para todos nós, e nós pastores todos sentados ouvindo desse nosso irmão, que também serve como um pastor ativo de um dos templos nossos aqui. Vamos lá, ouvir a palavra de um idoso de 87 anos, o meu irmão e pastor Emanuel, e pasmem, hein? Mais forte a voz dele do que a minha. Mais vigoroso e mais lúcido do que muitos de nós. É um presente para você. Vamos lá. Eu sou Emanuel Moreira, filho do pastor Luiz Moreira. Nasci na cidade de Marabá em 1928, portanto tenho 78 anos de idade. Nasci e me criei num lar cristão, inclusive assembleiano. E 10 irmãos nós éramos. Por mercê de Deus, apenas eu e outro irmão. Portanto, tenho certeza que eu estou aqui como um prêmio que o Senhor me deu. Até a Bíblia estabelece 70, 80. E o que passa disso, diz a Bíblia, é canseira e enfado. E o Senhor tem me coroado de bênçãos sobre bênçãos. E eu digo sempre a todos, a minha vida é pontilhada de milagres. Amém? Eu tenho certeza absoluta que o texto que eu vou ler é por demais conhecido da igreja, de todos os irmãos. Se encontra no Evangelho segundo João, capítulo 15, verso 8, 14 a 16. João 15, verso 8, 14 e 16. Diz assim a palavra de Deus, palavra de Jesus. Nisto é glorificado meu Pai, em que deis muito fruto, e assim vos tornareis meus discípulos. Vós sois meus amigos, se fazeis o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, porque o servo não sabe o que faz o seu senhor. Mas tenho-vos chamado amigos, porque tudo quanto ouvi de meu Pai, vos tenho dado a conhecer. Versículo 16. Não fostes vós que me escolhestes a mim. Pelo contrário, eu vos escolhi a vós outros e vos designei para que vades e deis fruto, e o vosso fruto permanece. Amém? Palavra de Jesus. Aqui diz tudo a respeito da missão que nos foi otorgada pelo nosso Mestre Jesus. E vejam a maneira como se expressa Jesus. Uma maneira autoritária. Ele não falou assim com muita amabilidade. Ele diz, nisto é glorificado meu Pai, em que deis muito fruto. Ele não disse que deis fruto, mas ele fala que deis muito fruto, e assim vos tornareis meus discípulos. Portanto, meus irmãos, nós somos privilegiados, porque estamos inclusos no rol dos discípulos de Jesus, e procurando cumprir a missão honrosa que nos fora conferida. E eu tenho procurado demonstrar a todos que, na realidade, eu sou discípulo de Jesus. E ser discípulo de Jesus não é somente falar, é viver o Evangelho na sua essência, porque ele diz que ele existe de um modo enfático. Nisto é glorificado meu Pai, que vês muito fruto. Se nós dermos muito fruto, nós nos tornamos discípulos de Jesus. E se nós lemos ao inverso, quando nós não produzimos frutos, nós não estamos habilitados a ser considerados discípulos de Jesus. Amém? Eu tenho certeza que estou falando para uma plateia completa de pessoas, meus contemporâneos de idade, pessoas que têm uma experiência viva com Jesus, pessoas que têm vivido na essência do Evangelho de Jesus. Aqui está a irmã que acabou de falar há pouco tempo, me precedeu, 101 anos. Isso é demonstração do carinho de Deus para com aqueles que o servem. É um prêmio que o Senhor nos dá. Nós não adquirimos isso com palavras, porque nós cremos pela palavra que o ser cristão não é simplesmente fazer parte de uma igreja, de uma denominação. O título de assembleano, o título de batista, o título de metodista,
nisto não nos leva a nada. O importante é nós sermos fiéis ao Senhor, servir ao Senhor com alegria, fazer a sua vontade e estarmos inclusos no rol dos seus discípulos e produzir frutos. E aí diz Jesus com muita autoridade: vós sois meus amigos se fazeis o que eu vos mando. Meus queridos irmãos, tenho certeza absoluta que aqui nós estamos, não sei quantas pessoas da mesma idade minha, mas certamente há pessoas que têm produzido fruto. E nós temos certeza que todos os irmãos que quiserem ser discípulos de Jesus têm que obedecer o seu mando, a sua autoridade, o seu comando. Vós sois meus amigos se fazeis o que eu vos mando. Esse foi um diferencial. Nesses nossos congressos, a gente gosta de ouvir de quem tem o que dizer, de quem a vida exemplifica. Nós não gostamos de reunir gente porque veio ver, ouvir um cantor ou um pregador famoso, tietagem. Nós queremos desfrutar, nós queremos cultuar a Deus pelas bênçãos dele e as bênçãos dele na vida de pessoas e pessoas que vivem mais de um século até 90 anos, 80 anos. Para mim foi um banquete, um manjar de Deus, poder ver, ouvir, assistir e, sobretudo, chamar toda a igreja para reverenciar, homenagear estas pessoas. E houve um instante que nós condecoramos essas pessoas, que nós demos para eles uma comenda, uma medalha de campeão, de prêmio Nobel da vida e da fé, verdadeiros campeões de uma Olimpíada da vida e de uma Olimpíada da fé. Dê uma olhadinha, a emoção que foi para essas pessoas serem chamadas e reconhecidas e se sentirem úteis e importantes. E para nós, a homenageá-las também. Fique um pouco de tempo aí, só olhando rostos, rugas, marcas, sorrisos, choros, felicidade, abraço, confraternização, gratidão. Dê uma olhadinha. Queridos, em nome do Senhor Jesus e em nome da Assembleia de Deus em Belém, nós estamos aqui para ser gratos a vocês. Estamos aqui para tirar o chapéu para vocês. Estamos aqui para homenagear vocês. Vocês são as estrelas desse nosso momento aqui abaixo de Jesus. E nós queremos que nesse instante, diante de toda a igreja que aqui está, vocês recebam uma medalha simbólica de honra ao mérito, oferecida por nossa igreja. É simples, mas é um sinal de que vocês são campeões. Depois, se quiser, pode mandar gravar o nome aqui atrás, tá bom? E em nome do Senhor Jesus, nós queremos pedir a todos os pastores, líderes que aqui estão, cada um que trouxe esses irmãos, para elegante, garbosamente colocar e conferir essas medalhas a esses pioneiros, campeões de Deus nesse lugar. Podem vir, depois nós vamos fazer dos que têm idade menor, por favor. Podem vir aqui, podem tirar foto, podem fazer o que vocês quiserem. Venham com calma, podem parabenizar. Se o familiar estiver aqui, pode vir mais perto também. Depois nós vamos cuidar dos que estão com menos idade, tá bom? Não se preocupe. Hoje, aqui em cima, nós queremos que vocês, por favor, já podem ficar atrás para não ficar na frente dos irmãos, atrás da pessoa. Somente olhar a ti, Senhor. Quero ouvir a voz de você.
vocês. A minha angústia, a voz de vocês, pula te chegar. Vamos lá, gente. Se tiver a letra, coloca aí, tá bom? Somente olhar a ti é forte, vai lá. Somente olhar a ti, Senhor. Olhar a ti, Senhor. Olhar a ti, Senhor. Se eu caminhar, Senhor, me vacilar, Senhor, me honrar, Senhor. Tudo é muito bem. Olhar atrás, o mundo é muito belo e farto de ilusão. A minha insatisfação, eu olho para o céu e avisto uma luz. Então proponho a mim somente olhar a ti. Grande coral, vocês, vamos lá. Somente olhar a ti. Posso pra cima, bem forte. É do fundo do baú. Amigos, um abraço para vocês. Tem muita coisa mais para a gente falar, mas eu quero só terminar lembrando para vocês que na Bíblia há um texto que diz assim: para que sejas feliz e vivas longos dias sobre a terra. E a pergunta é: o que que se deve fazer? Você diria: eu quero ser feliz, me vá bem e viver longos dias. A resposta bíblica é: honra teu pai, tua mãe, honra os idosos, honre a vida, honre a experiência. E isso é muito interessante. Então, hoje nós tivemos um banquete. Realmente nós tivemos hoje algo extraordinário para você. Eu espero que você ame seu papai, sua mamãe, os idosos que estão aí perto. Anime-se, você também que é idoso. No mais, Deus lhe abençoe. E eu quero orar com você. Se você precisar de Jesus, Ele está aqui para lhe perdoar. Se você estiver longe, idoso, disse: eu me distanciei da igreja, mas meu coração está fervendo, eu queria hoje reatar com Jesus. Bem-vindo, idoso. Bem-vindo à casa do Pai. Pai amado, por essas vidas preciosas de todos os idosos da tua igreja, nós te louvamos. Por esse congresso maravilhoso. Mas, sobretudo, por esta pessoa que está agora comigo dizendo assim: eu também quero paz, eu também quero ser assim. Eu também quero ter esperança, eu quero perdão, perdoa. Eu quero reconciliação, aceita nesse instante. Dá um abraço a Deus, um abraço apertado e protege esta pessoa. Salva, perdoa, no nome de Jesus. Amém. Até o próximo Voz da Assembleia de Deus. Música.